Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Maurício Bacar, eu sou astrólogo, numerólogo e terapeuta e hoje aqui vou falar sobre a lua nova mais intensa e profunda de 2024, que é esse momento em que nós temos aí o Sol e a Lua juntos no mesmo signo, que é o signo de Escorpião. O Sol fica 30 dias nesse signo de Escorpião e agora então entre os dias 31 de outubro e 3 de novembro a Lua vai passar também pelo signo de Escorpião, com a conjunção exata desses dois astros, Sol e Lua, no dia 1º de novembro. Então, o dia 1º de novembro é o ápice dessa Lua Nova, mas uns dias antes, umas horas antes, na realidade, desde o 31 de outubro, já começam aí essas energias de Lua Nova e as energias intensas e profundas de Escorpião. A Lua vai entrar em Escorpião dia 31 de outubro, de tarde, e vai ficar até o início da madrugada, ali do dia 3 de novembro. Então, todo esse período aqui é o período mais forte de energias de Escorpião. E, claro, no dia 31 de outubro já começa por quê? Porque ali a Lua já entra em Escorpião e nós temos uma quadratura, uma tensão ali entre Marte e a Lua no dia 31 de outubro. Então, o dia 31 de outubro é momento de decisão. Decisões internas, e podem ser decisões aí que envolvem situações um pouco tensas, difíceis, desafiadoras, desagradáveis, mas o dia 31 ele já é ali um momento de tomarmos decisão. Justamente então nesse dia a Lua já ingressa em Escorpião e faz essa quadratura. Ao mesmo tempo que nesses três dias, do dia 31 de outubro até o dia 3 de novembro, aí, que é um momento bastante tenso, ao mesmo tempo que está acontecendo isso, nós vamos ter ali um chamado retângulo místico durante todo esse período. Então sim, por mais que envolva, né, envolva aí muito essa energia de Escorpião, teremos entre Marte, Urano, Mercúrio e Plutão um chamado retângulo místico. Então todo esse período de intensidade, de profundidade, de transformações, de elementos muito ocultos vindo à tona, no mesmo momento existe um retângulo místico formado no céu que nos dá muita também compreensão e a gente consegue ver o sentido das nossas dores, o sentido do que está acontecendo. Então a Lua Nova ela tem o seu ápice justamente no dia 1º de novembro, que é a conjunção exata de Sol e Lua em Escorpião. Mas lembrando, no dia 31 de outubro já é um dia de decisões, porque temos ali uma Lua fazendo um aspecto bastante tenso com Marte. Então, esse momento de Lua Nova, basicamente o que ele nos traz? Lua Nova nos traz essa energia justamente de uma ênfase, uma concentração do Sol e da Lua que representam, digamos assim, no macrocosmos, as energias do espírito e da matéria. Dentro do ser humano, Sol e Lua também representam espírito e matéria, como a gente pensa e como a gente sente, como a gente tem os pontos de vista e a nossa identidade ao mesmo tempo que temos elementos do passado, elementos subconscientes. Então a Lua Nova, ela em primeiríssimo lugar é o momento da gente perceber todos os pontos de oposição e tensão dentro de nós e, claro, também um momento de unir isso e de ressignificar esse processo e automaticamente fora também de percebermos que todas as lutas externas, todos os conflitos externos são um símbolo para a gente, digamos assim, olhar para dentro. Então, o que ativa essa Lua Nova em Escorpião, principalmente aqui entre esses dias, né, 31 de outubro e 3 de novembro? Ativa muitas transformações e que podem ser, às vezes, violentas. Vamos colocar essa palavra aqui, por mais que, claro, a gente sabe que a violência ela acontece quando o ser humano se afasta da sua natureza espiritual. Então a violência acontece. Mas aqui quando eu me refiro de transformações violentas, é justamente isso. O Escorpião traz essa energia de regeneração, de transmutação, que pode acontecer, sem dúvida, a nível de pensamentos, de pontos de vista. Então essas transformações violentas podem acontecer em primeiríssimo lugar dentro. Pontos de vista, formas de ver a vida, transformações violentas e profundas a nível subconsciente, nos nossos medos, apegos, receios, desejos compulsivos. Então esse é o processo interno dessa Lua Nova aqui. Mas claro, isso também vai ativar
sem dúvida nenhuma, como sempre acontece, vai ativar aí também essas transformações violentas dentro da sociedade. Coisas que se regeneram, coisas que são destruídas. E o que está intensificando também esse período aqui de 3 dias, de 31 de outubro até 3 de novembro, é justamente a oposição dos dois regentes de Escorpião, que começou dia 21 de outubro, junto ali com a entrada do Sol em Escorpião. E essa oposição de Marte e Plutão, os dois regentes de Escorpião, vai até 23 de novembro. Então nós temos também aí esses dois astros importantíssimos, que são a energia da renovação, da transmutação, Marte e Plutão, e eles estão aí em conflito, eles estão brigando. Então isso ativa dentro de nós também muitos elementos, mas na sociedade, como nós temos observado aí os noticiários, isso também ativa muita violência, ativam as guerras, ativam as destruições, com certeza. Mas, como sempre, o foco tem que ser para dentro. Nós temos que entender que esses elementos astrológicos, eles ativam elementos na nossa vida e nós temos que olhar para eles em primeiríssimo lugar e não colocarmos tanto a nossa identidade, a nossa consciência, a nossa atenção no que está acontecendo fora, porque na maior parte das vezes o que está acontecendo fora ou até mesmo muito longe de nós não nos afeta, no sentido de que não nos compete. Claro que tudo que acontece com a humanidade afeta a todos, mas não depende muito de nós. Então nós temos que vou dar um passo para trás e perceber o que realmente depende de nós. Além dessas transformações violentas, também o dia 2 de novembro, ele vai ter ali uma lua em oposição a Urano. Então aqui, o dia 2 de novembro, ele ativa não só as transformações violentas, profundas, mas também inesperadas, inusitadas. Aquilo que parecia ir por um caminho e vai para o outro. Aquilo que parecia estável, perde a estabilidade. Aquilo que parecia ser, de fato, o que eu devia fazer e a vida traz um outro caminho, uma nova oportunidade. Isso vale tanto do ponto de vista positivo quanto negativo. Então, o dia 2 de novembro, ele tem toda essa intensidade de Escorpião, de Sol em Escorpião, Lua em Escorpião, mas também tem essa oposição aqui da Lua com Urano. Então, o dia 2 também é bastante intenso e inesperado, como eu falei. E sempre lembrando, toda vez que nós temos essas energias de Escorpião, principalmente com a presença da Lua entre os dias 31 de outubro e 3 de novembro, muita atenção às reações emocionais intensas, explosivas, aquela coisa de sentir que parece que um vulcão vai explodir internamente. E muito cuidado também com essa Lua nova, com reações emocionais orgulhosas. Nós não damos o braço a torcer, a minha visão é a melhor, o jeito que eu enxergo a vida é a melhor. Então, muito cuidado também aqui com reações emocionais orgulhosas. E toda essa energia de Lua Nova, claro, como está envolvendo aqui Sol e Lua em Escorpião, vai trazer muito do que está oculto à tona. Tudo que está subconsciente a nível humano e também traz à tona todos os jogos de poder, todas as trapaças, todas as falcatruas, toda aquela tendência de certos personagens fazerem todo um personagem, mas aí quando vem à tona toda uma história, um fato do passado e demonstra realmente o que a pessoa é. Então as coisas do oculto, as coisas que estão escondidas, as corrupções de todo tipo, isso também tudo pode vir aqui à tona nesse período de Lua Nova. E também essas lutas de poder, como eu falei. E sempre lembrando, o poder com P maiúsculo, o verdadeiro poder é o poder espiritual. É o poder que o ser humano tem sobre a sua parte instintiva. Esse é o real poder. Isso é espiritualidade. É quando nós temos um elemento espiritual coordenando as energias mais materiais, mais densas, como o nosso corpo físico, as emoções, a mente. Mas claro, como nós vivemos hoje numa sociedade onde a espiritualidade não é, digamos assim, o foco das atenções, as lutas de poder com P minúsculo, que é justamente isso, esse poder aqui no mundo material, no mundo financeiro, no mundo político, esse é um poder com P minúsculo, porque é transitório. Tudo isso é ativado também dentro desse período aqui, principalmente dessa Lua Nova aqui e principalmente, como eu falei, dessa passagem da Lua em Escorpião, 31 de outubro a 3 de novembro. A reflexão para todos nós é isso. O que é realmente o poder?
Então, o P maiúsculo, o poder com P maiúsculo, justamente esse. Quando nós temos um autodomínio, quando nós temos um controle e educação da nossa mente, quando nós cuidamos com a agitação da nossa energia, quando nós conseguimos serenar, equilibrar as nossas emoções. Esse é o real poder que nós vamos ter que buscar aqui com essa presença da Lua Nova. E claro, Escorpião, como vocês devem saber, quem gosta de astrologia sabe que Escorpião tem essa energia não só do subconsciente, do oculto, do poder, mas também tem essa relação com a ideia da morte. Morte, numa via espiritual, a morte simplesmente é um começo de algo, não é um fim, é um começo de algo. É claro que aqui no mundo das formas as coisas precisam ser regeneradas. Todas as empresas que nós conhecemos hoje um dia começaram, um dia vão terminar. Todas as nações um dia começaram, um dia vão terminar. Todas as pessoas, todas as personalidades encarnadas um dia começaram, um dia vão terminar. E é claro, esse é um momento em que sim, pode ativar aí, digamos assim, mortes, né, falecimentos, desencarne de pessoas importantes, ou até mesmo ativa um pouco mais essa questão de destruição, né, de guerras, de agressividade, de impulsividade. Mas, como, né, quem está no, na busca da espiritualidade, essa morte deve ser interna. Nós devemos matar certos pontos de vista que já não servem mais, devemos matar certos hábitos que já não servem mais, devemos dar início a um novo tipo de sentimento, um novo tipo de pensamento, um novo tipo de hábito, um novo tipo de ação. Mas para isso acontecer, algo precisa morrer. Então a morte é algo que nós temos que integrar na nossa vida. Ela faz parte dos ciclos da natureza, ela faz parte das leis da natureza. Não há como fugir de um término de algo que começou um dia. Tudo se regenera, tudo muda, tudo se transforma. A única coisa que, segundo a filosofia esotérica, né, o esoterismo, o ocultismo, todas as buscas espirituais do passado, tem dito que a única coisa que não nasce e não morre é o mistério maior. Chamem da forma que vocês quiserem. Fora isso, tudo se regenera no cosmos, no universo, tudo se transmuta, tudo perde a forma, volta à forma e assim por diante, mas sempre animam as formas justamente essa energia espiritual que nós, como seres humanos, precisamos priorizar. Precisamos focar, claro, colocar energia nessa parte que transcende o mundo das formas, mas entendendo, compreendendo que sim, estando aqui no mundo manifestado, nós vamos ter que viver essa energia da transformação, da transmutação e essa energia da morte, que não é algo nem bom nem ruim, é uma lei da natureza, como falei. E as coisas que começam um dia precisam terminar. Então é isso, que possamos sair dessa lua nova num patamar acima, num patamar mais profundo de vida, num estado de consciência de maior profundidade, e que possamos sair dessa lua nova assim com uma conexão muito maior com as nossas raízes, com o que realmente importa, ou seja, com as nossas raízes espirituais, e que são muito profundas, e que a nossa mente não deixa a gente acessar ela, as nossas emoções fazem de tudo também para que a gente não vislumbre esse patamar de consciência, que é um patamar mais de raízes profundas. Então que essa lua nova aí possa ser de fato de muito acesso, de muita conexão com essas raízes espirituais. Então é isso, se você gostou, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal ativando aí o sininho para receber todas as notificações e até o próximo vídeo. Um fraterno abraço a todos vocês.